Bem, gente, eu me encontro aqui na Expo Minas, na escolinha do Paulo Roberto da Silva, que é o presidente do Sindeac. Eu estou literalmente hoje na sua escolinha. E eu, nessa sua escolinha, estou aprendendo um pouquinho o que é o Sindeac e pedindo concomitante que você traduza para o meu telespectador o que é o Sindeac e a amplitude, o leque que ele traz para todos os participantes, para todos os beneficiados, para todos os associados. Primeiro, parabéns, nós estamos aqui no festão, tem várias atrações, eu queria que você contextualizasse aqui também. Mas vamos lá, por etapas. Sindeac, traduz para a gente aqui. O Sindeac, ele representa os empregados, condomínio e edifício de BH, os terceirizados da limpeza urbana, os garim, né, coletor de lixo, os empregados das empresas prestadoras de serviço em asseio e conservação, os empregados de aparte hotel e dos shopping centers. É uma entidade que foi fundada em 1958, está fazendo 60 anos. Hoje é a comemoração, situando meu telespectador. Festão, mas vamos por etapas. Quantos associados hoje em Belo Horizonte? Nós temos cerca de 30 mil sócios, com um leque enorme de benefícios para ele. Temos hotel na praia, padrão 4 estrelas, temos clube de lazer, um dos melhores da região metropolitana de BH, e uma equipe médica com call center para marcar consulta pelo 0800. Odontológica, é atendido na hora. Realizamos, no ano passado, mais de 120 mil consultas. Esse ano deve passar de 140 mil consultas médicas. Temos médico em 22 especialidades clínicas, podologia, esteticista, assistente social e farmácia, com medicamento gratuito para o associado. Agora uma pergunta que eu não quero se calar, né? No momento que pós legislação, alteração dentro da legislação, os sindicatos perderam muito associados, por que a grandeza, o crescimento, o bolo no forno aqui exatamente de vocês? Né? Olha, tem motivo. É, para ter uma ideia, tem 3 anos que nós não tocamos nenhum centavo do imposto sindical. Está guardado lá no banco, rendendo juro. O que faz o sindicato ser o que é que nós temos 30 mil sócios pagando atualmente R$ 35 por mês. E tem alguns... Que é mais do que um salário, é agregado, um valor agregado inigualável. É, isso não significa nada em relação aos benefícios que nós oferecemos para ele e seus dependentes legais. Filho, esposa, ou marido... Então, eu acho que os 35 é quase nada pela quantidade de benefícios. E daí que está todo mundo coladinho, juntinho nessa comemoração hoje? Todo mundo, cada dia vamos ampliando mais ainda os benefícios e cada vez mais está aumentando o número de associados do Sindeac. Por isso que o Sindeac é o sindicato que é a cara do trabalhador. É o lema de vocês? É o nosso lema. É a cara do trabalhador. E tudo que é feito é voltado para ele. Tá. Sai do bolso dele e volta para ele em forma de benefício. Agora nesse festão, quantas pessoas aqui hoje em Minas? Aproximadamente 15 mil pessoas. A atração aqui, tem uma euforia aqui, inclusive você está com adrenalina aí, a flor da pele, porque o que você vai receber ali agora? Olha, daqui a pouquinho vamos ter Zezé de Camargo e Luciano, mas antes... Vamos ter sorteio de carro e moto. Já tivemos ao longo do dia sorteio de vários eletrodomésticos. Daqui a pouquinho vai ter o carro e a moto. Bem, quem quiser se associar, inclusive eu aqui, estou me candidatando. Qual é o caminho? Né? Olha, só pode associar o Sindeac quem trabalha em condomínio, é empregado em empresa, prestadora de serviço na área de asseio e conservação, é empregado do terceirizado da limpeza urbana, é empregado do shopping centers e dos aparte hotel. Fora isso, mais ninguém pode associar. Mas o sindicato restrito é Belo Horizonte? Não, a nossa base territorial é Belo Horizonte e toda a região metropolitana. Quem trabalha na região metropolitana ou BH pode filiar-se ao sindicato dentro daquelas categorias que eu falei. www.sindeac.org.br. Parabéns aí pela sua gestão e toda a diretoria aí. Obrigado. Forte abraço. Obrigado. Obrigado. Vamos curtir a festa. Vamos lá. Valeu. Bem, São Paulo aqui, estou conhecendo aqui o Marci Pereira, ele que é do SEMACO, que é um sindicato similar ao Sindeac e que está tendo conhecimento aqui em loco dessa festança aqui que é patrocinada pelo Paulo Roberto da Silva com a sua competência exatamente do Sindeac. Né? Como é que você está vendo essa alegria
essa euforia, essa adrenalina aqui hoje? Ah, sem dúvida nenhuma, a diretoria do Paulo está de parabéns. Primeiro pelos 60 anos, não é fácil, 60 anos, mantendo o sindicato a cada dia mais forte. Aqui você leva um bom exemplo para vocês em São Paulo? Sim. E demais estados, né? Sim. Capitais. Nós tivemos a oportunidade de, em 2009, nós fizemos 50 anos, fizemos uma festa semelhante também, com mais de 20 mil pessoas, e até hoje as pessoas cobram, e aí, vamos fazer festa? Não dá para fazer festa todo mês, todo ano, é complicado. Mas festa é sempre bom, festa é um sinônimo de alegria, de motivação, exatamente. E uma receita também de fidelização, sem dúvida nenhuma. De integração do sindicato com os trabalhadores, né? É uma boa... Sem dúvida nenhuma, nesse momento difícil que o Brasil está passando, né, em que a reforma trabalhista pegou, com certeza pegou de surpresa muitos sindicatos combativos, realmente complicou, porque de uma hora para outra reduziu a receita dos sindicatos, aquilo que os sindicatos conseguiam trabalhar. Mas eu tenho certeza absoluta, nós vamos resistir e com certeza vamos continuar prestando um ótimo serviço para os trabalhadores. Aí um bom exemplo. Está aí um bom exemplo. Ok, prazer, querido. Obrigado. Tá ok, prazer é meu e uma ótima festa para todos. Vale, garoto! É isso aí. Prazer em conhecer a Alessandra Parreiras, ela que é Superintendente Regional do Trabalho e Emprego de Minas Gerais. Bem, nesse momento, nova legislação, a gente está vendo um sindicato robusto, comemorando 60 anos. Viva eles e viva uma boa relação com vocês também, né? Como é que rola essa história aí? Né? Essa integração é muito profícua, uma vez que a entidade sindical é extremamente combativa, atuante... sempre provoca a atuação da superintendência na realização de mediações, na análise e registro de instrumentos coletivos. E o fato de essa celebração se dar nesse momento, que é um momento tão duro de crise financeira das entidades sindicais, é como se fosse uma luz no fim do túnel, uma esperança para todo o movimento sindical de que é possível continuar atuando na defesa dos direitos e interesses dos trabalhadores, mesmo nesse cenário de contingenciamento imposto pela reforma trabalhista. E a gente está vendo uma motivação, né? Apesar dos pesares do Brasil, é só alegria aqui hoje, né? Bacana. Mas eu acho que bom exemplo, é da nossa cultura, né, Paulo? Eu acho que o povo brasileiro, não é que ele seja resignado, mas é um povo forte, é um povo lutador, é um povo cheio de esperança, que ele se refaz. A cada esmorecimento, em vez de ele permanecer inerte, omisso, ele dá um salto. Descolado, então, em outras palavras. É isso. Transpõe os desafios. Curado e descolado. Graças a Deus. Prazer, muito obrigado. Prazer foi todo meu. Eu que agradeço. Festa está muito boa, quem não veio perdeu, tem muitos prêmios, está tudo de bom. Sindeac está de parabéns, é uma grande festa e todo mundo que veio está aproveitando, está muito bom. Está sendo muito bacana. Não tenho nada a me queixar, o atendimento está sendo legal, o atendimento que o pessoal do bombeiro, o pessoal do que eu também sou, faço parte, o pessoal desculpe, deu uma engasgada aqui, o pessoal do bombeiro civil que estão aí apoiando todo mundo, estão atendendo com toda presteza e rapidez. No mais, eu só tenho a agradecer de estar aqui. Acabei de me associar e não pretendo não sair enquanto estiver vivo.
ótima, muito bem organizada a festa. É a segunda vez que eu participo da festa. É muito bom o sindicato, quanto aos médicos, o clube, eu já fui na praia, no hotel, lá em Guarapari, gostei muito. Aí, galera aí do Sindeac, um grande abraço a todos, felicidade, parabéns, né? É isso mesmo, a união faz a força, todos juntos, unidos, somos mais fortes, estamos sempre aí. Grande abraço e parabéns mais uma vez, valeu! E a gente vai assim, ó, e vira e mexe a noite inteira, no meio da ladeira, vai levantar a poeira, peneira e estribeira. Sindiac é assim, swing, swing, pra você, pra mim. Ficou bom, viu? Gostei. Alô, Minas! Alô, Belo Horizonte! Alô, galera do Sindeac! Desculpa um pouco a rouquidão, mas o que está valendo aqui é o carinho, é a emoção, o privilégio de estar cantando com vocês, de estar cantando no dia do aniversário de vocês, 60 anos de Sindeac. E eu espero poder voltar aqui no 61, 62, 63, enfim, muitos e muitos anos cantando com vocês. Valeu mais uma vez pelo convite. Um abração! Primeiro, um agradecimento especial a todos que fazem parte dessa sociedade trabalhista, essa categoria. Agradecer ao presidente Paulo pelo convite. É um privilégio para a gente estar aqui com vocês, participando de uma data importante para o trabalhador, para a categoria. 60 anos, fico muito feliz. Daqui a 20, 40, 50, 100 anos, as pessoas vão lembrar no aniversário de 60 anos do Sindeac. Estava Zezé de Camargo e Luciano cantando. Obrigado de coração por essa oportunidade, é bom demais estar aqui com vocês.